vamos animar essa night enquanto a galera deixa o like. Eu Kira. Vou cantar. Oi, Pri, tudo bem? Tudo bem, você tava cantando aí, é? Eu tava só vendo se os equipamentos aqui estão funcionando, sabe? Que ele tinha dado um problema, aí eu tava testando, entendeu? Sei bem, você manda bem, hein? Não, era isso mesmo, não tem nada mais não. Mas tudo bem, Pri, o que que você veio falar comigo hoje? Vim aqui que é um segredo. Um segredo? Sim. Meu Deus. Sou uma amiga, mas eu tenho um segredo pra te contar. Você tem um segredo pra me contar? Sim. Mano, pode contar então. A gente tá num lugar muito seguro, que é o esconderijo da barraca da Kirin Space. Eu só vou te contar se você cumprir um desafio. Cumprir um desafio? Por que eu tenho que cumprir um desafio pra saber o segredo? É a condição do segredo. Se você não cumprir, eu não conto. Mas por que tem que ser assim? Porque é muito, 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 muito sério. É um segredo muito secreto, secretíssimo? Secretíssimo, secretíssimo. Minha nossa, galera! Então eu com certeza vou querer saber qual é esse segredo. Então tudo bem, Pri, eu aceito o seu desafio. Mas antes, a galera de casa vai ter que aceitar o meu desafio pra eles, que é o seguinte: eu quero ver quem consegue deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho antes de eu sair por aquela porta junto com a Pri, beleza, Pri? Beleza, solta o dedo no like, hein, galera? É isso aí, então, dole uma, dole duas, dole três e... valendo! Vamos que vamos, galera! Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque eu saí! E a Pri também já vai saindo ali atrás. E galera, se você conseguiu deixar o like, meus parabéns. Se você não conseguiu, não tem problema, pode deixar o like agora e logo, logo tem mais, mais vídeos com o desafio do like pra vocês, beleza? Me segue também no Instagram que aparece por aí, que de vez em quando eu mando salve pra quem me segue por lá. Inclusive no vídeo de hoje eu vou mandar salve aqui agora para a Yasmin Vieira 282. Um salve também para Maria Clara Santos da Silva e um salve também para o PJ.Carmo Oficial, ó. Beijão e abração do Kirinha pra todos vocês. Muito obrigado por me seguirem no Instagram. Se você não me segue, segue lá pra ter a chance de receber um salve. E se você já segue, pessoal, você curte alguma foto minha que também ganha a chance de receber um salve. Enfim, Pri, qual é o desafio? Eu quero ver se você é bom, hein? Vamos ver que você vai ver tudinho hoje. Eu te desafio a fazer o parkour no robozão, no pet shop e... É parkour, Pri, não é parkour. Ih, parkour é peixe, né? Eu acho que sim. Ó, vamos lá pro centro então, já que é pra eu fazer um parkour por aqui. Então, qual é o desafio primeiro? O primeiro é o robozão. O primeiro eu tenho que subir no robozão? Isso aí. Muito, muito fácil, Pri. Você vai ver. Eu tenho tempo pra subir? 20 segundos. 20 segundos? Tá, pera. Sim. Peguei aqui o power up. E aí você conta, então, tudo bem? Pode deixar que eu vou contar. Você quer que eu conte em voz alta ou quando acabar o tempo eu grito, acabou? Voz alta. Pode contar, porque daí eu vou ficando mais legal. Tá. Então... 1, 2, 3 e... pode valendo. Contar! Valendo! Ai, meu Deus, galera. Tá. 20 segundos. Pra três, subir nesse robôzão quatro, maluco. Cinco, ih, muito fácil. 6, já cheguei. 7, já cheguei. 8, desce. Tem que 9, descer? Ah, você não 10, disse que tinha que descer. 11, desce. 12. Ah, você é bom mesmo, hein? Eu sou muito, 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 muito bom. E agora pode contar o segredo. Não, tem mais 2. O quê? Mais 2 desafios ainda? Mais 2. Você agora vai ter que subir no... no? Pet Shop. Eu tenho que subir no Pet Shop? Sim. Tá, e quantos segundos dessa vez? O Pet Shop é maior, deixa eu ver... O Pet Shop é menor, na verdade. 10 segundos, então. 10 segundos. Tá, calma, eu vou esperar acabar meu Power Up pra eu poder pegar outro e garantir, beleza? Beleza, tô te esperando. Tá, tô só esperando aqui, acabar meu Power Up, vai acabar e... prontinho. Peguei aqui o power up, dole uma, dole duas, dole três. Pode contar, Pri! Valendo! 10 segundos, 2, 3, 4, 5, 6, 7, subi em cima!
Vou descer. Ah, 9, cheguei. 10. Nossa. Olha, por pouco, hein? Isso foi por pouquíssimo, galera. Tá, quase, falta só... você não consegue. Mais um desafio pra eu conseguir o segredo super secreto e a galera vai ficar sabendo junto comigo. Tá bom, Pri, qual é o próximo desafio? O próximo desafio é... pizzaria. Eu tenho que subir na pizzaria? Sim. E quantos segundos eu tenho pra subir lá? Vamos olhar o tamanho da pizzaria. Meu 15 Deus. 15 segundos, vai. 15 segundos? Sim. Então, você beleza. Acha pouco? Eu acho que tá até demais, sabia? Bonzão. Vamos ver. Então, vou pegar aqui o power-up assim que terminar esse. Terminou. Vou usar o power-up. Pode contar, Pri. Valendo. Tá, pra não errar, vai. Vai. 2. Ai, três, não, tô caindo. 4. Sai. 6. Foi, vai dar. Não, deu errado! 8. Não! Vai dar, vai dar, vai dar! 9. Não, não tá dando! Já 10, era! Eu vou perder! Calma! 11. Não deu! 12. Já era, Pri, já passou os 15 segundos. Eu sei que você tá tentando me ajudar. Mas pera, me dá mais uma chance, vai. Eu ganhei os dois primeiros de primeira. Tá, eu vou te dar 30 segundos nesse. Beleza! Olha, olha, hein? Pode só mais ir. Essa e não dou mais. Tá bom. Então, valendo. Vai. Vamos nessa, galera. Vamos tentar de um outro jeito. 2. Não, 3, deu assim. Um 4, aqui. 5. 6. Não, vou ter que pegar outro power up. 8. Nossa. 9. 10. Será que tem como subir na pizzaria? 12. Ai. 13. Aqui. 14. 15. Ah, não, não dá, Pri, não tem como. Vai, continua contando. 17. Ó, eu acho que não tem como subir na pizzaria. 18. Não tem como. 19. Não, eu vou perder de novo. 20. Não, não tem como. Ah, ei, peraí, você não disse que eu tinha que subir por fora. Eu vou subir por dentro. Ah, assim não vale. Mas é o único jeito, não tinha como subir sem. Ah, não acredito. Eu venci o desafio, porque você não falou se era por fora ou por dentro. Ah, não acredito. Diz, puxa. Isso foi malandragem sua. Não foi trapaça, pode foi, ir dizendo foi, e me trapaça, contando qual é o segredo. Tá, vamos sentar aqui no banquinho. Tá bom, é. Nossa, precisa até sentar pra saber disso. Sim, porque é uma coisa muito difícil de dizer. Ah, tá bom, então conta baixinho. Ó, eu vou contar no 3, tá bom? Tá bom. 1, 2, 3. Eu tô apaixonado por você. Eu quê? Você tá apaixonada? Tá apaixonada? Você ouviu direito? Calma aí, Pri. Galera. Vocês ouviram o que eu ouvi? A Pri falou que tá apaixonada por mim. Ela falou isso. Ela falou que tá apaixonada. Eu não sei o que dizer. Eu tô muito feliz. Pri, você tem certeza do que você disse? Eu tenho. Mas por que você tá tão feliz? Eu não tô tão feliz. Eu tô normal. Trollagem! Como assim? Te peguei. Pera, você tava me trolando, dizendo que tava apaixonada por mim? Sim. Ah, que legal. Eu fiquei feliz que você ficou feliz, porque... Ah, mas eu não fiquei feliz não, Pri, eu fiquei normal. Você saiu pulando e cantando. Tá bom, eu posso ter ficado um pouquinho feliz, vai. Mas talvez não seja totalmente trollagem. Então, peraí, pode ser um pouco verdade? Sim. Ah, eu não acredito. Mas é trollagem ou não é? Meio trollagem e meio verdade. Não acredito! Tá vendo? Você tá feliz de novo. Nada a ver. Tudo a ver.